Olá, tudo bem? Meu nome é Wagner, atuo no RH há 16 anos e sou especialista em pequenas empresas. Quer descobrir o que o RH deve fazer na pequena empresa? Então acompanhe esse vídeo. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. A poesia pode inspirar até o mundo das organizações e, por que não, da pequena empresa? Sim, um avião sem asa. É assim o pequeno empresário sem o RH. O pequeno empresário, em geral, faz as coisas acontecerem, empreende, tira o negócio do chão, pode inclusive demonstrar uma excelente capacidade de montar um time. Mas em muitos momentos precisará ouvir alguém que conheça muito bem ele, os seus valores, o seu negócio, a sua equipe. E esse alguém é você, RH. Então, ou você conquista a confiança dele e assume esse papel, ou outra pessoa vai assumir. E sabe o que é pior? É que talvez seja alguém que não dê conta de ser tão compreensivo, de fazer conexões que façam sentido para ele. Ou alguém que o influencia decisões erradas sobre pessoas, campo que você deve dominar mais do que qualquer um dentro da empresa. Agora deixa eu te perguntar, você conhece o dono da pequena empresa? Quanto que você fala com ele? Vocês só falam sobre listas de demissões quando a empresa está em crise? Aproxime-se. Entenda quem é ele, quais são os seus objetivos. E não espere ele convidar para a próxima reunião ou te dar mais espaço dentro do time. Como dizia uma grande mentora minha, ocupe os espaços. Entenda também os verdadeiros valores. Em que ele realmente acredita? Ele dá muita importância ao respeito absoluto ao horário de trabalho ou é mais flexível? O que ele costuma fazer quando alguém erra? São esses valores que vão impactar todos que entrarem para a empresa dele, inclusive você. E quanto ao negócio? Não pense que você está livre de conhecer quais são os diferenciais da empresa no mercado, em qual nicho ela atua ou qual a meta de faturamento do próximo período. Saber de tudo isso também vai lhe trazer mais confiança do Big Boss. Por fim, e mais importante, conheça a equipe dele mais que a você mesmo. Ele precisa que você ajude ele a tirar o melhor de cada um nos momentos certos e nos lugares certos. Se não for assim, o pequeno empresário será como futebol sem bola, piu-piu sem frajola. Se gostou das dicas, não deixe de compartilhar, curtir, comentar e se inscrever no canal. E ative o sininho, hein? Um abraço e até a próxima!